rapaziada do canal, beleza, galera? Quem não for inscrito, se inscreva, já chega explodindo aquele likezão. Galera, tô aqui hoje, chegando aqui no povoado onde eu morei muitos anos, né, galera? Que eu nasci, na verdade, eu nasci no pé de serra, né? Aí eu tô chegando lá, povoadinho lá embaixo, lá, galera. Se liga só. E a estrada de chão? O Otávio tá aí, ó, daquele modelo aí, ó. Nós tá andando naquele modelo. Onde nós vai, onde um vai, o outro vai também. E a estrada que nós tá encarando aqui com as Yamaha? Yamaha é problema, filho. Tem nem enfrenta até pedra aí, ó. Aquele modelo aí. Se liga só. Estamos chegando ali no povoadinho que eu passei a minha vida praticamente toda, né, galera? Onde praticamente eu cresci, né? Cara, aí. Mas cuidado aqui que só tem terra aqui, mano. Uma freada aqui, nós derrapa aqui e já era. Aí. A estrada de chão, maluco. Você tá doido. É, caraca. Depois de mais de quase uns 8 anos que eu não volto aqui na minha cidade, cara. Né? Olha o Otávio. Naquele modelo. Nós... Olha lá a cidade, chegando aí no povoadinho aí. Acho que não tem, deve ter umas 40 casas, olha lá. Por aí. E tá aqui, o clima tá bom, velho. A serra lá. Serrona lá em cima, lá, galera. Se liga só. A estradinha. Vamos chegar aí tocando um terror. O povo não vai nem conhecer nós. Tá aqui o modelo. O povo vai achar estranho. Dois motoqueiros e a marreira aí. Da... Nossa, mano, cheio de mato. Ih, já cortei árvore demais aqui nesse mato aqui, mano, ó. É, madeira pra cerca, estaca, vara pra colocar na cerca, aquelas varas pra fazer quintal, você tem, entendeu? Ih, já cortei demais aqui, mano. Caraca, moleque, tem as casinhas, como é que tá aqui, mano? Se liga só. Olha o lixão aí. É isso aí, galera, chegando num povoado de pedrinhas aqui, galera. Mano do céu. O trem aqui tá diferente demais, maluco. Você tá doido? O campinho é o mesmo? A buraqueira continua, mano. Se liga só, rapaziada. Mesmo jeito, galera. Parado, rapaz? Ah, sei, galera. Daqui a pouco eu mostro mais um pouco aí pra vocês. É, rapaziada, aí as pedrinhas, né? Povoado de pedrinhas. A caixa d'água aí, rapaziada, né? A gente pegava água aí. É. A casa que. Essa casa aí que a gente foi. Morou muitos anos aí. Aí. A sede ali que a gente jogava capoeira, né? Aqui era o postinho, que agora é uma casa agora. Tá aí. Pedrinhas. Povoado de pedrinhas de Utinga, Bahia. Olha aí, rapaziada, ó, que era a escola que eu estudava, ó. Vamos entrar aqui, tá diferente agora, mas só tinha uma sala aqui também, né? Mas tava pra você, aqui tá só o mato, ela tá desativada, né? Aqui tinha uma quadra aqui, ó, que a gente agarra a bola, né? É, quando era mais novo, eu saltava esse muro aqui. Vou mostrar pra vocês aqui dentro, aqui, ó. Isso aqui é a sala, galera, ó, se liga só. Aí, galera, isso aqui é a escola que eu estudava. A salinha que eu estudava aí, ó, o quadro. Nossa, só tinha essa sala aqui, ó. Só tem essa sala. Cara, estudei minha vida. Um tempo bom aqui, né, galera? Foi a vida toda, mas um tempo bom que eu estudei aqui. A sala aí. Cara, aqui era top demais naquela época. Vou mostrar pra vocês aqui. Eles ampliou um pouquinho aqui, né? Cresceu mais, né? Só tinha aquela sala lá. Aqui era a cantina, antigamente. Né? Tá aí. Pé de manga, a gente tirava a manga direto. Isso aí, rapaziada, mostrando um pouquinho pra vocês aqui da escola onde eu estudava, beleza? É isso aí, rapaziada, ali era a sede. Esse é a sede que a gente jogava capoeira, ó. A sede. E aqui é o povoadinho aqui que a gente... Povoado que a gente... Ali era a escola que eu estudava. Tá ali, ó. E aqui era a casinha, galera. Mudou muito, né? Mas aqui é a casinha que a gente... Que a gente... Morou aqui praticamente a vida quase toda aqui, ó. Vou mostrar aqui pra vocês a casinha, hein? Se liga só. É, olha lá. Ali é um tio meu. As casinhas aqui, galera. Se liga só. Televisãozinha do meu irmão aí, ó. Meu irmão é que mora aqui nessa casa. É. Mostrando pra vocês aqui. Antigamente só tinha fogão de lenha, ó, fogãozinho de lenha lá. Só tinha fogãozinho de lenha antigamente. Aí.
Rapaz, vou mostrar o quintalzinho aqui pra vocês aqui, tá? Tudo de madeira, galera. Aí, as portinhas, ó, tudo de madeira, né? Ainda. Que talzinho era esse aqui? Teve umas mudanças aqui no quintal. Aí, quintalzinho, galera. Tem mais um fogãozinho de lenha ali. Tem uma pia aqui que não tinha também. E é isso aí, rapaziada. Essa era a casinha que a gente conviveu aqui muitos anos aqui. Muitos anos. Aqui tá a caixa d'água aí, ó. Caixa d'água. Aí. Top demais, rapaziada. Então, se você gostou do videozão aí, está gostando, galera, comente aí, beleza? Tem mais aí para mostrar para vocês aí, rapaziada. Show de bola. A janelinha. Caraca, a área ali, ó. Liga só. Top. Rapaziada, ó. Badoc. Estilingue, alguns chamam por estilingue. Aí. Marcelão tava matando o mundo. Eu andava desse modelo aqui, ó. E o Marcelão, embaixo. Facãozão assim, sabe? Aqui, ó. Aí, eu andava desse modelo aqui, galera. Esse é meu irmão Marcelão. Olha o xilingue. Vamos dar uma balada aqui pra ver se ali não. Quer não pegar o povo lá. Nossa, ó. Quer ver se dá? Ó. Bom demais, rapaziada. Tá isso aqui, xilingue. Mostrar pra vocês. Aí, rapaziada, ó. Chuva na roça, mano. Eita, porra. Saudade de ver essa chuva assim na roça, assim, ó. Liga só. Olha o tratorzão lá. Já andei demais aquele trator lá. Tá arando terra por aí. Só que eu não tava arando não, né? Eu não sabia. Aí. Top demais, rapaziada. É isso aí, rapaziada. Tô aqui, galera, né? É, as motocas tá aí onde eu trabalhei aqui, galera, né? Uma parte da minha vida, né? Tá aí a casa aí, ó. Ela mudou, né? Aqui é a fazendinha do que era do meu ex-patrão. É, o curral tá ali, ó. Ali tá. Ó, o curral ali, ó. É, rapaziada. A casinha, eu morava aqui nessa casa aqui, né? Morava e trabalhava. Mostrar um pedacinho pra vocês aqui, ó. Aqui foi que eu morei muito tempo aqui. Mudou muito aqui, né? E não tinha essa área aqui. Ó, o curral aí. Se liga só, galera. Ali era a casinha onde eu triturava. É, milho, né? Pra pulgada, né? Pras ovelhas, né? Curral tá aí, ó. Se liga só, rapaziada. É. Mudou bastante aqui. Casinha tá aí, ó. Liga só. É. Aí, curral e tal. Cara, ixi. Trabalhei demais por aqui, galera. Demais mesmo. Né? Então essa aqui era a casa que eu morei. Passei uma boa parte da minha vida trabalhando aqui, né, galera? Ralando muito. É. Aí. Hoje eu tô aqui matando a saudade aqui. Eu tô com 55. Tava até conversando com um rapaz aqui, né? Aí tinha uma árvore ali, galera. A árvore era grande, né? Depois eles pegaram o coco. Aí eu subia lá na pontinha mesmo pra fazer umas ligações. Fazer umas ligações lá. Liga só. Beleza. Pô, afastar um pouquinho que tem um cachorro brabo aqui. Então é isso aí, rapaziada. Esse aqui era a casinha que eu trabalhava antigamente aqui. Vivia por aqui. Tá. E é isso aí, rapaziada. Valeu aí mesmo. E nós rapidão aqui só pra mostrar pra vocês, minha rapaziada. Alô. Sim, rapaziada, abrir um baú aqui, galera. Vou tentar tapar um pouquinho pra vocês aqui. Quando eu jogar a capoeira, né? Vou tentar ver se sai alguma coisa aqui. Não sei nem o que eu tô tocando aqui, mas tem uns anos que eu não toco assim. Ih, caramba, agora que eu sei. Olha lá, ó. Agora que eu como jaca, galera. Tá achando que quando eu venho aqui eu não como jaca? Era o mesmo pé, que a última vez que eu vim aqui eu comi jaca desse pé aí, ó. Dessa vez não subi, não. Aí, ah, vai ter que aprender comigo. Daí, você vai parar aí. Você vai parar. Dá conta. Para aí, porra, para aí. Joga aí, joga. Bora ver, eu dar uma parada na jaca. Vamos ver, vamos ver. Presta atenção, ele vai achar a gente, tá lá. Olha, mais 10 quilos aí, né? Conseguiu! É, rapaziada, isso, liga só. Nossa, mano. Ai, a bicha tá cheirosa, hein? O bicho gosta. Eita, né? Lasqueira. Vou começar essa jaca agora. Vamos abrir agora aqui. Ah, bagaceira. Aí, rapaziada, ó. Abri a jacuna aqui.
Se eu conseguir abrir com a mão só aqui. Bora. Aí. Hã? Aí, galera. Se liga só. Não, mano. Você vai já, top demais. É, rapaziada, aqui eu ficava o rio, ó. Já não tem mais. Rio não, corgo, né? Aí, a pontinha ali. Bem aqui nesse lugar aqui, ó. Que era o rio. Larga aqui, a gente banhava aqui, ó. Cê tá doido, acabou.